Muita gente vai ficar surpreso com a dica de hoje, já que lá no meu Instagram eu não falei bem desse perfume. Só que eu dei uma segunda chance e na segunda chance ele me surpreendeu. Então, por esse motivo eu peço que você não esqueça de cravar o seu dedo no joinha e de compartilhar muito esse vídeo. Gente, o perfume de hoje, dentre várias notas, ele tem zimbro, ele tem gerânio, ele tem notas amadeiradas, ele tem mandarina, ele tem pimenta, ele tem vetiver, ou seja, é um perfume floral amadeirado, levemente cítrico. Já que também tem notas florais na sua composição. Porém, essas flores desapareceram, que na minha pele ele é um perfume apimentado. Ele é um perfume fresco e amadeirado. E na segunda chance que eu dei, eu me apaixonei. Perfume maravilhoso e que eu tinha ficado até preocupado, gente, porque essa linha ainda é uma das linhas que o, o Boticário mantém qualidade. Então, quando o perfume chegou, que eu cheguei em casa com ele e fui testar e vi que na minha pele não estava fixando, enfim, eu não estava no dia bom, eu fiquei surpreso. Aí eu pensei, bom, tá, agora, tu tem que dar uma segunda chance. Tu testou no dia que tu não tava bem. E aí foi o que aconteceu. Fui testar novamente e me surpreendi com o um maravilhoso Malbec Elegante. Muito, muito bom, gente. Segunda chance que eu dei, me apaixonei. E eu estava, até como eu disse para vocês, preocupado, porque o Boticário ainda mantém qualidade nessa linha, né? É uma das poucas linhas que o Boticário ainda mantém qualidade. Deixa eu mostrar o frasco. Que é lindo, é um fumê com detalhes em grafite. Eu achei bem bonita essa embalagem, tá? E é como eu disse pra vocês, na minha pele, gente, quando eu borrifo, eu sinto logo a pimenta. Pimenta vem logo, assim, com uma coisa empoeirada, sabe? Bem gostosa, eu gosto da saída do perfume. Depois ele encorpa mais um pouquinho, eu sinto a mandarina, porque traz algo cítrico, levemente adocicado. E fica esse cheirinho apimentado, cítrico, adocicado na minha pele por um bom tempo. Depois de mais ou menos umas 4 horas, é que começa a entrar a base amadeirada na minha pele. E ele fica essa junção madeiras, cítrico e apimentado. As flores não aparecem na minha pele, tá? Bem gostoso, nada muito inovador, tá? Que é um cheirinho que eu já senti por aí, mas é um perfume agradável e fácil de você gostar. É um perfume que combina em qualquer ocasião. Eu já consegui usar ele duas vezes, tanto à noite quanto de dia, e ele me surpreendeu nas duas vezes que eu testei. É um perfume que eu recebi elogios testando durante o dia. Quem me abraçou disse: "Tá, tu tá muito cheiroso. Tu tá com cheiro de homem rico". Né? E eu me apaixonei por esse comentário, tá? Quem não fica feliz quando recebe um comentário positivo? Então, esse Malbec, gente, me surpreendeu muito, gostei. Na segunda chance que eu dei, ele realmente me surpreendeu. Ele fixou na minha pele em torno de mais ou menos umas oito horas, o que eu achei bem bom, e projetou por quase duas horas. É um perfume delicioso, é um perfume amadeirado, apimentado, cítrico, que na minha pele, na segunda chance que eu dei, me surpreendeu positivamente. Então mais um Malbec com qualidade do grupo O Boticário. Então é isso, eu espero que você aí do outro lado tenha curtido essa resenha. É um perfume delicioso. Se você tiver a oportunidade, vá numa loja física e experimente. E eu posso até dizer que tem muitas inscritas que amam perfumes masculinos que vão se identificar muito com o cheirinho do Malbec elegante. Vocês vão se apaixonar. Tá bom? Então é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!